É muito provável que em 2021 estreie a parte 6 de JoJo's Bizarre Adventure, Stone Ocean, o fim de um ciclo incrível. E eu tô muito no hype, eu tô bem ansioso de verdade pra Stone Ocean. E por isso, eu vou fazer vídeos aqui apresentando os personagens de Stone Ocean. E hoje eu vou começar falando pela protagonista, Jolin Kujo. Eu odiava ela antes mesmo de conhecer. Um dia eu vou contar pra vocês o porquê eu tinha preconceito com a Joline. Mas quando eu comecei a ler o mangá, eu já comecei a gostar dela logo de cara. Joline é uma personagem bem interessante e muito bem desenvolvida. Talvez ela seja tão problemática quanto Jotaro na sua juventude, mas ao longo da parte 6, ela vai se enriquecendo e se tornando uma personagem cada vez melhor. Então hoje, vocês vão conhecer um pouco da Joline. Mas antes, vai deixando seu protocolo Liz, like, inscrição e sininho. Você deixa um orauraurá nesse like, se inscreve no canal para ajudar esse canal a se tornar o maior canal de Jojo do mundo e do Brasil, e para fechar, o sininho para você não perder nenhuma novidade do canal. Não vai perder nenhum vídeo que a gente postar. Comenta aí, qual a sua expectativa para animação de Stone Ocean? Você acha que vai ser muito foda? Ou você acha que a David Production pode cagar em alguma coisa? Meu nome é Otávio Reis, também conhecido como o gordinho mais sexy vivo, chamado aqui na internet de Otto Nsong. E você tá no canal G99. Jolin Kujo. Como você pode ver o Kujo no nome, ela é filha de Jotaro Kujo. Mas a escrita de seu nome é diferente justamente por ela estar nos Estados Unidos, onde o Kai e o Wu são substituídos por Seu e ainda um H no final. A Joline é a sexta Joestar que foi apresentada em Jojo como protagonista. Ela teve uma infância meio complicada, porque o Jotaro foi um pai bem ausente. Jotaro trabalhava muito e praticamente só se preocupava com o trabalho, deixando sempre a Joline de lado. Não só a Joline, como a esposa dele, que curiosamente a mãe de Joline não tem um nome. Araki não se preocupou em dar um nome pra ela. Mesmo a Joline precisando de atenção do Jotaro, ele aparentava nem se importar, e isso causou muita revolta na garota. Na sua adolescência, a Joline cometeu pequenos e médios delitos, porque ela queria justamente chamar a atenção do pai. E a Joline foi enviada pra detenção juvenil, também conhecido como reformatório. Quando a mãe de Joline se divorciou do Jotaro, a Joline ficou ainda mais pé da vida, e ela se juntou a uma gangue chamada Hellriders. Essa gangue tinha motoqueiro, ladrão de carro, ladrão de moto, e passou esse tempo todo arrumando encrenca, arrumando problema, justamente uma rebeldia para tentar chamar a atenção do Jotaro. Quando a Joline fez 19 anos, depois de limpar a ficha criminal dela e ter finalmente deixado o grupo, durante o último ano do ensino médio dela, ela foi encontrar um cara chamado Romeu, um mauricinho, um riquinho. Enquanto eles voltavam para casa, Romeu e Joline acabaram sofrendo um acidente de carro. O Romeu acaba atropelando um cara. Romeu, muito preocupado de ser acusado por estar dirigindo o carro e com medo de ser retirado da lista de espera de uma faculdade por causa de ficha suja, o Romeu decidiu levar o cadáver e despejar ele em algum lugar. E acabou convencendo a Joline a ajudar ele e fingir que nada aconteceu. Poucos dias depois, a Joline acabou sendo encontrada na casa dela e ela foi presa. Logo depois disso, Joline chega na prisão Green Dolphin, onde acontecem muitas e muitas coisas incríveis, e onde ela descobre muitas e muitas coisas sobre o pai dela e sobre ela mesma. Inclusive descobre que ela está nessa prisão foi tudo armado. Gente, eu queria fazer uma perguntinha rápida pra vocês. Vocês querem aprender japonês? Já pensou conseguir assistir Jojo sem legenda? Conseguir ler os mangás da parte mais atual de Jojo que lançam em japonês? E além do mais, aprender japonês com animes, com seus animes favoritos? Animes como Shingeki no Kyojin, Fullmetal Alchemist, Naruto, Dragon Ball? Pois é, pra você conseguir fazer isso, clica no link da descrição, tá bom? Você não vai se arrepender e garanto, se você estudar, você vai aprender. Eu não vou mais dar detalhes da história até aqui, tá bom? A Joline é uma pessoa de personalidade forte, meio mal-humorada, mas no fundo ela tem um coração bom e é uma mulher bem delicada e feminina. Durante a adolescência da Joline, todo mundo considerava ela uma causa perdida, uma simples delinquente. Depois dela conseguir o seu stand e perceber que Jotaro amava ela, mesmo que do jeito estranho dele, a Joline acaba amadurecendo muito. Ela se torna uma mulher mais corajosa e mais confiante. Durante a
parte 6, acontecem algumas coisas com o Jotaro. Ele é abatido. Ele acaba entrando em coma graças ao Stand Whitesnake. E ajudar Jotaro se torna a prioridade da Jolene. Ela vai fazer de tudo para resgatar o pai dela. É, Guess. Você não disse uma vez que tudo devia ter um nome? Eu quero dar um nome a ela também. Stone Free. Eu quero me libertar desse oceano de pedra, me ouviu? Stone Free! Esse é o nome dela! Ora, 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 ora! Stand. Stone Free. Status. Poder destrutivo A. Velocidade B. Durabilidade A. Precisão C. O stand de Jolene é bem interessante. Stone Free tem um dos poderes mais simples. Mas apesar de ter um poder simples, ele tem uma força bem comparável à de Star Platinum. O Stone Free possui uma forma meio robótica. É humanoide, mas é robótico ao mesmo tempo. E é muito difícil categorizar se é um stand feminino ou masculino. As coisas que a gente pode destacar na aparência dele são o grande par de óculos escuro que ele usa e as várias cores que compõem o corpo do Stand. Não é um Stand que possui personalidade própria, como a Spice Girl. A Jolene, na verdade, diz que o Stand dela nasceu da vontade dela mesma de se libertar, quando ela despertou esse Stand na batalha contra a Guess. Os poderes de Stone Free são muito, muito legais. Assim como Star Platinum, ela tem o seu Ora-Ora-Ora. Ela é tão feroz quanto o seu pai. Entre os poderes dela, a gente pode falar da decomposição corporal. O Stone Free tem a habilidade de decompor o seu corpo em diversas cordas ou, se você preferir, linhas. O poder é mais desenvolvido ao longo da trama, até a Jolene conseguir ele usar no máximo potencial. A Jolene pode decompor o corpo dela em até 70% em cordas, e ela pode recompor o corpo dela bem rápido, podendo facilmente se esconder em alguns lugares pequenos, o que acaba dando um leque de utilidades muito, muito bom. Como, por exemplo, quando ela conseguiu ficar imune ao ataque gravitacional do Simon. O próprio Stand também pode se decompor independentemente. A fraqueza dessa habilidade é que as linhas são bem fortes, mas quanto mais a Jolene se decompõe, mais fracas elas vão ficando. E até um golpe simples, como um peteleco, pode acabar matando ela, se a linha representar um órgão vital do corpo. Outro poder bem interessante que ela tem é o de escuta, ou, se você preferir, como se fosse uma linha telefônica. Ela consegue captar vibrações sonoras e assim poder escutar conversas com distâncias bem longas, semelhante àqueles telefones de lata, sabe? Que muitos de vocês podem ter brincado na infância. Além disso, ela pode tratar feridas, na verdade, costurar. Ela pode fazer isso tanto com as feridas dela, quanto feridas de outras pessoas. Porém, é um método bem improvisado, porque o stand dela não tem propriedades curativas. Seria mais como uma forma de fechar um ferimento, uma improvisação nas situações mais difíceis. Muita gente especula também que o Stone Free seja uma resposta do Hirohiko Araki, autor de Jojo, a fanzine Clamp in Wonderland, que foi realizado pelo estúdio Clamp de Sakura Card Captors. É uma história no qual o Jotaro e o Kakyoin acabam tendo um filho gerado que sai de um ovo. O Stone Free possui uma força bem semelhante à de Star Platinum e a flexibilidade do Hierophant Green. Na verdade, o Stone Free tem até um design bem parecido com o Hierophant Green. Então, muitos acham que foi um protesto, uma resposta de Hirohiko Araki a essa fanzine que o Studio Clamp fez. Não dá mais pra fugir, não. Tente, vai ser em vão. Se renda agora, então. Não dá pra escapar. Olhares vazios não param de me cercar. Tudo é tão banal, mas foi o que guiou. Gostou dessa música de Jojo? Para você acessar ela e outras, é só ir no canal Otto N Song. Também vou deixar playlists aqui desse canal e também do próprio Otto N Song. Não se esquece, protocolo Liz, like, inscrição e sininho. Espero que você já tenha deixado. Agradeço a vocês por terem acompanhado comigo até aqui. Vocês são massa e não fumem maconha.